João, não dá para sair tipo assim uma segundinha? Chega opa, aí. Uma primeira não, porque não, e primeira, sair em primeira é para partir material. Vai uma segunda? Volta aí. Pronto, posso mesmo? Chega. Foge que eles andam doidos! Tu foges, homem! Escute! Mas vai a atropelo. Como é que estamos aí, seus maiados? Tudo... Bem... Calma. Não tem nada. Isto é assim, sabes porquê? Estou a dar espaço, ou melhor, tempo, para os haters bicar já todos. Eles... Ah, olha o fumo! Vem para aqui meter nós! Espera. Já chegaram, pontos. Podemos começar. Como é que é, seus maiados? Estamos aqui com o seu João, que me trouxe um carro. Não é uma carrinha. É um carro, porque isto tem lugares atrás, olha. Tem penduras e o caralho. Isto não é... Isto é, como é que é? É plateia, para ver o que é que ele anda a fazer, para ver se fica tudo direito ou não. Estou a controlar. João, isto é uma TD90, não é? Que está pronto, está fixe. Sim, torres está. Acabou, tchau aí, pessoal. Não, isto é uma TD90 da origem, que neste momento tem um PD130. Correto. O que é que tens aí de vitamina? Aquele kit normal? É turbo, injetor, blá blá blá, não é? O que é que tens aí de turbo? Podes dizer? 2270, BK, MFS, 75. Tens de falar mais alto? Tens de falar. Faz quanto é que estás no bairro? Turbo, 22, 65. Tenho MFS. Ah. Tenho injetores, 80, mais, no virado. Depois tenho caixa de 6 também. Ah, isto é a caixa de 6? É, caixa de 6. Intercula? Intercula. Regulador de óleo, regulador de gasóleo? Tenho de gasóleo só. Mas devias ter posto um dólar, que isso é coerência. O que é que eu... Eu não sei, já nem sei o que é que ia falar. Já estivemos aqui a dar lume, o gajo até se esquece. Só é outra via. Isto é. Tens uma embreagem. Não é dura. É extra dura, dura, em cima de dura. Moscorno. Duracell, Duracell. Sim, não, eu vou ficar aqui com um músculo nesta perna, vocês vão com gêmeos. A nível de. Opa, basicamente é isso, é os kits normais. A cabalagem não faz a mínima ideia. Vamos aí. É bom terraço. De qualquer lado está bom. Quem te fez eletrónica? É o IS, IS Vortec. IS Vortec. Filipe Soares. Vamos lá ver se eu gosto de eletrónica ou não. Porque neste momento, na altura que estamos, pá, toda a gente tem acesso ao material e acho que a diferença agora vai estar nas eletrónicas. Há uns tempos atrás era Bode e Siga e pá, hoje em dia é o que se vai diferenciar vai ser a eletrónica. Eu já conduzi muita coisa fiz, muita coisa menos fiz e muita porcaria e vamos ver como é que isto se porta. A nível de ela está dura, a carrinha está bastante dura. Tem spoilovers. B-Max. Outra coisa que eu estou aqui a bater mal, sempre que olho para aqui, é este quadrante que é meio marado. Este quadrante, eu sei qual é, de onde é que vem, mas faz conta que eu não sei. Este quadrante de que carro é? É do 6L. De um 6L. Deu trabalho a aplicar isto? Queres te diga, comprei e já vinha assim. Ah, já vinha assim? Direitinho aí. Cheiro. Entrou.
tua primeira, está um bocado... Deus me livre, mano. Falha muito. É um carro muito forte. Vocês não... É forte. Muito forte. Vocês não têm ideia da dureza da embreagem, meu. Ai, Jesus. É mesmo duro. Isto é que é uma Sash Racing? É. De pneus, o que é que temos? De jantes. Jantes são jantes Porsche? Jantes Porsche, 17. 17, com as pinças da frente de, também são... 4 elmos, também é Porsche. Também é Porsche. Medidas atrás de pneus. Eu vi que quando andei a filmar, e que vocês vão ver, ela tem medidas de pneus diferentes de preço, não é? Tem. Atrás. Atrás tem 195-40, à frente tem 185-35. Linha de escape, é aquelas... 63. Aquelas coisinhas todas. É tudo original. Que pressão é que andas a fazer nisto? 2.9. 2.9? 2.9. Ei! Já fica contente. É um bonito. 2.9, vamos embora. Acho que não precisa de ponto, malta, está feito, vamos, mas é... Mas é da lume. Pronto, basicamente é isto. E vamos comentar isto, que é o que interessa. Está feito a apresentação do material. Noto que o carro está com muito boas baixas. Apesar de ser um turbo grande, acho que o carro está com umas baixas muito apoeiras. Ele pega bem. Pega bem demais. Isto deve fazer com os consumos poeiraços e deve dar uma saída do caraças. Por isso, já estou farto de estar aqui a ladrar e vou mas é dar lume na Boa Vista. Que é ali na... Na Alemanha. Que é para subir ela. Pois. Não acredito. Queres ir na Alemanha? Vamos à Alemanha. Ela diz assim, vamos à Alemanha. E se me disseres assim convicto, aparece logo na Alemanha, meu. Vamos à Alemanha. Chegamos à Alemanha, vá! Estamos lá! Estão rápido! Quase o meu sono! Opa! Isto é rapidíssimo, nem dá para tu pescares os olhos, pumba logo na Alemanha! Já está bom! Isto é qualidade! Mas a Alemanha, que é a Alemanha, é para puxar, vamos lá então! Claro, viemos à Alemanha, não foi para comer salsichas, para isso que moramos lá em Portugal, em Tiroro! Vamos então lá experimentar isto! Passar um sufoco, pois é, malucos, está muito fixe mesmo, gostei, já há algum tempo que não andava assim num PDzito, bastante equilibrada, há mais fortes, mas gostei, malta, pide porreiro, malta porreira, um carro porreiro, lume na Boa Vista. Fui! Bye!
Esquece lá isso. Estirou lá, não é boa saúde.